uma entrevista aqui. Né? Parou, bicha. Liga ela. Tá surda. Ah, bem, já foi. NAB nem existe mais. Agora a Xuxa é outra história. Vai lá. A senhora devia ter participado daquele do quadro Príncipe, que ela tava procurando pra fazer com a Sasha. A senhora ia ganhar, né? Porque a senhora ia saber todo. A senhora viu, eu tento fazer a bonita com a senhora, ela te conga. É um sapo, essa é a ideia, ela ia fazer um sapo, o príncipe antes de ficar bonito. Qual é seu nome, meu bem? Pati. Seu signo, Pati? Galinha. Da Angola, eu... pode ser. Não. De que bairro? Mas de todos. A senhora é igual a cigana, muda o tempo inteiro, né, palhaça? Bairro? Todos! Agora que eu entendi. Galinha, bairros. Ah, entendi. Obrigada. Desculpa, tá? Pati. Qual é seu nome? Marli. Signo, Marli? Siriema. Bairro? Eu moro aqui, eu vim especialmente pro show. Ai, Siriema mesmo. Sequinhema. Seu nome? Suzete. Qual é seu signo, Suzete? Pavão. Ela tá mais pro José, bicho. Bairro? Da Vitória. Cada dia mais prática. Seu nome, amor? Cléo. Signo? Piranha. Bairro? Madre Germano. Cléo de quê? Cléo Misbalda. Cada dia mais doido. Posso te ajudar aqui? Tá bonita, só no estás pensando. Tá pensando que achou, filho? Vai. Qual é o seu nome? É Maia! A cuida, velho, só uma Maia básica. Não tá dizendo essa, não. Demora que te perica, me deu. Ela fica doida agora. Cadê a tia? Vai fazer a sua Maia aqui, ó. Quebra a cara dela. Qual é o seu nome? Catiúcia. Quê? Catiúcia. Bairro. Dona Iris. Sacaneou por quê, palhaça? Elas acham que eu moro na Dona Iris, pode? Dona Iris, divisa de rua. E é uma briga à prefeitura, porque não passa nada, porque um peso que pertence a outro, eu não consigo dar um peixe. Parou? Ela vai pra trindade. Parou? Quando eu quero ir pra Trindade, eu tenho que voltar até no papelagem de lixo, entendeu? Eu tô no meio do caminho, maluca. Signo? Zebra. Vou nem perguntar mais, Bim. Ela vem com uma coisa tão óbvia que a gente fica ainda fazendo a besta pra perguntar. Gente, que bate! Quer ser a primeira a escolher? Branca.